O governo assinou com a empresa FB Aeroport STP do grupo FB o acordo para a reabilitação e modernização do Aeroporto Internacional de São Tomé. Se tudo correr como previsto, as obras deverão iniciar brevemente e o aeroporto terá uma nova visibilidade e novos serviços, onde incluirão um novo terminal de partida e de chegada. O acordo foi assinado no passado sábado, dia 8 de junho, pelos ministros das Infraestruturas e Recursos Naturais e do Planeamento e Finanças e o representante do grupo FB. Segundo o ministro das Infraestruturas e Recursos Naturais, a modernização do aeroporto irá revolucionar a economia nacional. Vai haver melhorias nos diversos setores afetos ao aeroporto, nomeadamente os terminais de passageiros, o terminal de carga, salas VIP, a parte da restauração, os estacionamentos, os runways, portanto, os taxiways, portanto, uma série de melhorias que vão ser introduzidas que pensamos que vai revolucionar e trazer uma nova dinâmica para a economia nacional. O projeto será executado em três fases. A primeira, que iniciará brevemente, terá um investimento de 86 milhões de euros e uma capacidade para 500 mil passageiros. Um aeroporto que vai conhecer grandes melhorias, terá três fases. Uma primeira fase em que vamos atingir 500 mil para 1 milhão de passageiros, portanto a segunda fase para 1 milhão de passageiros e a terceira fase quando atingirmos ou estarmos quase a atingir 1 milhão e 500 mil passageiros por ano. Estamos a falar de um investimento de quanto? O investimento de cerca de 100, para a primeira fase ronda os 85 milhões de euros, segunda fase 100 e pouco, não me recordo bem o número, mas a terceira fase atingirá os 144 milhões de euros. A assinatura deste acordo, que será encaminhado ao Tribunal de Contas para processos administrativos, é resultado de um trabalho que envolveu vários intervenientes. É um processo que já vem de algum tempo e que finalmente, depois de várias sessões de trabalho, análise, e chegou-se à conclusão com todas as partes interessadas, nomeadamente o Governo, através do Ministério das Infraestruturas, o INAC, a ENASA e a FB Group. Portanto, concluiu-se esse trabalho hoje e procedemos assim à assinatura do contrato para a construção do novo aeroporto. Neste momento, após a assinatura, os documentos serão remetidos ao Tribunal de Contas e, para efeitos de apreciação e aprovação, e então logo seguirá os trâmites. Nós acreditamos que, se tudo correr bem como nós prevemos, dentro de dois, três meses as obras terão arrancar. As três fases do projeto do novo aeroporto está orçado em mais de 300 milhões de euros. Com a conclusão das obras, o novo aeroporto de São Tomé terá a capacidade para receber acima de 1 milhão e 500 mil passageiros por ano.